Fala galera, aqui é o Belone, estamos aqui hoje para fazer o unboxing desse cara aqui, o HyperX Sting Core, esse headset que foi feito, foi projetado para Xbox, ele tem algumas características aqui bem legal e eu vou mostrar para vocês. Primeiro nós vamos fazer o unboxing e depois eu vou explicar algumas características que esse cara aqui tem que vai valer muito a pena você fazer um investimento nele. Vamos lá! Vamos abrir esse cara aqui. Eu já tinha tirado essa colinha, né? Essa fitinha que vem aqui. Lembrando que você que for adquirir esse fone, você pode comprar. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, eu vou deixar o link para você comprar esse headset conosco, tá? Aqui na loja Very Hard Games. Ele vem com duas travinhas aqui, ó. Vamos tirar as travinhas. Não tem mistério, ó. Duas travinhas. Ele não vem com manual, tá? Mas é um fone muito prático. E alguns pontos me chamaram a atenção desse headset e eu vou explicar para vocês. Deixa eu colocar de lado aqui. Alguns pontos me chamaram a atenção. Primeiro ponto é a qualidade da borracha que é utilizado nele, a qualidade do plástico, né? Você percebe que é um plástico de qualidade. As espumas aqui, ó, elas têm uma qualidade muito boa, bem macio. Abafa bem o som. Para quem utiliza aí o Dolby Atmos, vai ficar impressionado com a qualidade, com os jogos que tem essa opção. Ele é bem flexível, ó. Ó, isso é muito bom porque não quebra, né, cara? Isso é legal pra caramba aqui, ó. Ferro. Ó. Aqui as abas, as hastes de ferro, né? Ele é extremamente flexível, cara. Isso aqui é muito bom porque não quebra, né, gente? Olha. Muito foda, cara. O microfone com ele tem um abafador de ruído, então isso aqui é bem legal para quem faz transmissão também, é bem legal que você vai conseguir transmitir, captar a tua voz, bem legal. Lembrando que esse headset você vai escutar e vai falar, você vai escutar o jogo e vai falar em pare também, ou seja, você vai escutar o seu amigo, vai escutar o jogo e vai falar pelo microfone, né? Ele ainda tem ainda aqui um regulador de áudio, né? Um regulador de volume, e aqui você pode desligar e ligar o microfone, né? O cabo não é muito comprido, isso talvez seja um ponto que eu queria que fosse um pouquinho mais comprido, mas normalmente a gente vai ligar ele aí no direto no controle, então não tem realmente porquê ele ser muito comprido, mas é de fato um headset bem interessante, me chamou a atenção, já estava querendo comprar esse cara já, eu tenho outros headsets aqui, mas eu queria comprar esse cara para testar ele, e realmente ele é muito confortável na cabeça, ele não esquenta, né? Isso aqui não esquenta, eu achei bem legal, e ele passa a imersão legal na hora que a gente está jogando. E jogos como Forza Horizon 5, você vai aproveitar ainda mais a qualidade do som desse headset, porque ele traz uma imersão muito massa para esses jogos, jogos de FPS também, que você joga multiplayer, você vai aproveitar ainda mais a qualidade desse headset. Lembrando que para jogos que possuem o Dolby Atmos, né, você precisa comprar o software, o Dolby Atmos, né, o Dolby Access, e com esse software você vai ter uma imersão ainda maior. Esse software é baratinho, ele estava em promoção aí a R$37, você compra, o acesso é vitalício, você pode usar tanto no PC quanto no console. Eu vou tentar deixar para vocês também na descrição aqui o link para você comprar esse software, que eu recomendo demais, você vai ter uma imersão ainda maior jogando com o Dolby Atmos nesse headset da HyperX. Esse headset, ele custa hoje, ele tem uma média de preço aí, uma faixa de preço que vai entre R$140, R$150 até R$300. Eu comprei esse aqui por R$199,90. Vou deixar aqui na descrição do vídeo o link, você quiser adquirir um headset bom, barato, um headset de qualidade, R$200, gente, sinceridade, vale muito a pena. Eu tô muito satisfeito com esse headset. É isso. Bom, galera, espero que tenha gostado deste unboxing, dessa dica de headset para quem tá querendo comprar um headset para Xbox.
No mais, um forte abraço em todos vocês. Valeu, já é!